A minha tosse de cachorro. Aquela tosse e realmente dá pra você escutar, né? Aquela tosse de catarro. Quais as opções que a gente tem para indicar? A gente tem a acetilosteína, essa é uso adulto. Tem ela, uso infantil, a gente pode indicar. O Broxol, gente, é uma opção para indicar para tosse produtiva. As tosses produtivas, aí tem o Fitos, que é o Edera, né? Que é o torante, que é o mesmo, também é opção para indicar. E o xaropinho de guaco. A diferença, gente, que a gente comprou esse xarope de guaco do Peitoral Martel, essa da Clay Hertz, porque ele vem, a gente falando sobre sem açúcar, ele vem escrito sem açúcar.